Aí, Pet, se liga nessa parada aqui, ó. Garagem de casa, estacionamento, né? Saindo para trabalhar. Vou te mostrar uma parada aqui, ó. Mora a polícia aqui no prédio. Os caras aqui, olha a realidade da parada, irmão. Os caras aqui, ó. Vem pra casa. O carro fica aí, ó. Vou te mostrar aqui, ó. Deixa eu descer aqui. Os caras vêm em casa trabalhar, Pet. Com a viatura. Todos eles são assim, param a viatura na porta de casa. Então você sabe onde tem um policial morando, né, velho? E olha o que que fica dentro do carro. Não sei se tu vai conseguir ver aí, ó. Deixa eu ir pelo outro lado aqui. Aí, ó. Dentro do carro. Todos eles, parceiro. Carro estacionado aqui na garagem. O cara vai pra casa e deixa o fuzilzão aí, ó. A máquina fica ali dentro. O cara tá em casa descansando. E todo mundo sabe que a máquina tá ali dentro. Sabe onde mora o polícia. É bem parecido com o lugar que a gente conhece, né, meu irmão? Deixa eu ver se eu te mostro mais um aqui, ó. Outra cultura, né, parceiro? Mete a mão ali pra ver a pica que tu entra. Olha lá, ó. Olha lá. Olha o outro aí, ó. Aí. Carro estacionado. O cara tá em casa. Aquele ali, o vidro tá mais escuro, velho. Não sei se eu vou conseguir te mostrar. Pera aí. Olha lá, no mesmo lugar, ó. Olha lá. Esse dá pra ver o computadorzão. Olha o fuzilzão aí atrás. Ali atrás, parceiro, guardadinho. No mesmo lugar do outro. Tá bom ou tá ruim? É assim que funciona, irmão. Tranquilidade pra morar e tranquilidade pra trabalhar. Fica com Deus, meu parceiro. Deus te abençoe. Deus guie seus passos. Que tu esteja sempre na proteção de Deus, parceiro. Agradece quando sair de casa por ter acordado. Agradece quando chegar em casa por ter voltado para casa, irmão. Abraço aí para teus parceiros. Fica com Deus. Deus proteja vocês, irmão, sempre.